O ano é 1992, no interior de Minas Gerais, na cidade de Passos. Uma ideia de dois irmãos, Teresa e Raimundo, ganhou forma. Uma calça confeccionada em tecido de algodão rústico e cru. Uma peça-chave, simples, mas que carregava a paixão pelas roupas e a necessidade de expressão dos irmãos. Nascia a Reserva Natural. Eu entrei como motorista. Naquela época a fábrica era bem pequena mesmo, ficava numa chácara, entregava até costura num fusquinha. Eu chegava lá na fábrica, as meninas até me zoavam, porque você chegava com o carro assim, dentro de um fusquinha, tinha roupa até no teto, assim, você chegava bem espremidinho assim. Era muito legal. Eu fazia molde, tinha um cachorro debaixo da mesa. O caderno que eu usava para as anotações era todo sujo de terra por baixo. A chácara era pertinho da estrada, então passava o carro toda hora aquele poeirão, né? Na verdade, era assim, era muito simples, né? Não era artesanal porque fazia em máquina. Um certo dia o Raimundo mandou uma calça feita de saco, de chão mesmo, cru. E eu achei a calça muito bacana e já no primeiro ponto que eu bati, já recebi uma encomenda de 90 calças e já começamos por aí. Era estilo uma calça de pijama mesmo, uma calça bem básica mesmo assim, na cor cru, uma costura mostarda. O Raimundo foi com o talento que ele tem, né? O Raimundo é super talentoso, criativo, foi inserindo rendas, botões de coca, aí a gente teve uma ideia de desvincular esse produto dos outros produtos da Malabares. E criamos a marca Reserva Natural para fazer somente esse produto. A marca saiu do campo, mas não abandonou seus aromas e cores. Agora instalada em um galpão na cidade e com a entrada da terceira sócia e irmã, Tianinha, a Reserva Natural declara seu amor à terra. Nesses primeiros anos da Reserva Natural era tudo cru. Aí depois a gente começou a ficar inserindo já cores, mas cores sempre ligadas aos tons da terra, né? Os marrons, os cacos, os verdes. Que fizemos aí, masculino, o infantil. Então, eu sei assim, que era bem diversificado. Hoje, a empresa se dedica apenas ao público feminino, sem que isto seja definitivo. A riqueza do conceito natural permite belas criações em vários segmentos. Do vestuário a roupas de cama e mesa, aromatizantes, sabonetes. Os clientes vão na loja procurando também pelo cheiro, porque é uma marca já definida. Assim. Porque no começo a gente usava muito amaciamento nas peças, porque o algodão ele é um pouco duro, né? E aí procurei uma empresa que desenvolve, né, essências nessa linha de aromatização e criou o aromatizante da Reserva Natural. Agora tem a linha casa, né, que são os enxovais, almofadas. Essa linha vai ser uma linha nova e eu acho que promete. Diretamente da natureza que vem a matéria-prima utilizada pela Reserva Natural. Produzidas e extraídas dentro de rígidos controles de qualidade, fibras como algodão, viscose e linho transformam-se em vestidos, calças, saias e blusas que vestem mulheres comprometidas com suas escolhas. A Reserva ela é diferente das outras marcas, que é feito para mulher real mesmo, que se preocupa com estar confortável, é uma mulher que gosta da natureza, que realmente as peças são mais descontraídas, assim, mulheres acho que com atitude que usam mais a Reserva. E é muito bom poder criar para essa mulher. Eu acho que uma mulher independente, que gosta de viajar, que está de bem com a vida, sabe, que valoriza essas coisas, mais o ser do que ter. A Reserva ela tem essa coisa do feminino, da brasilidade. Acho que é uma marca genuinamente brasileira. Todos os processos de fabricação, incluindo o tingimento das peças e acessórios, são monitorados e acompanhados passo a passo para assegurar a preservação ambiental antes, durante e depois da produção de cada modelo. O mundo inteiro agora se preocupou com isso, tipo de voltar atrás, de se preocupar com o natural, com preservar o meio ambiente, que foi uma coisa que a Reserva teve desde o início. Na verdade, foi uma coisa que não foi pensada assim, mas quando a gente percebeu que isso era bacana, isso também está um pouco dentro de nós. E eu acho que também isso veio um pouco do olhar da minha mãe, sabe? A gente pequeno gostava de pegar passarinho na peneira. Nossa, era a conta de pegar, minha mãe mandar soltar, não deixava de jeito nenhum. Então eu acho assim, parece que já é uma coisa que vem, né? E você começa a ter um olhar. Sim, eu atendo cliente do Brasil inteiro e eles pedem muito mesmo essa questão ambiental 100% natural, algodão. Sabe, eles são bem rigorosos na perda ambiental mesmo, nos procedimentos aqui.
O cliente pode se sentir bem, a cliente pode se sentir feliz com o que ela está comprando. A produção é feita na sede da empresa, que continua em Passos. É aqui que nascem as ideias que inspiram a Reserva Natural. Em um terreno de 2.200 metros quadrados, onde estão instalados os estúdios de criação, a área administrativa e a produção. A família Reserva Natural conta com 90 funcionários diretos e mais 70 indiretos. Hoje nós temos 700 clientes, né, multimarcas, 3 lojas monomarcas, que são as franquias, tem as 2 lojas próprias, né, que é a de Ribeirão e de Passos, e temos também na Argentina, que é em Buenos Aires. Então, agora a gente tem uma lavanderia própria, né, que a gente adquiriu faz pouco tempo. Está sendo feito um investimento para os processos se tornarem mais naturais ainda, que não agridam o meio ambiente. Tudo em torno disso, assim, da preocupação com o meio ambiente, até para o jeans também chegar nisso, né? E são peças modernas também, né? E agora a calça jeans, que a gente também está fazendo internamente, está sendo um processo todo feito, todo aqui. Então, a nossa cartela de cor é exclusiva, a gente escolhe os pantones e é mandado desenvolver especialmente para a gente, para as peças da reserva. As estampas também sempre foram exclusivas. A Reserva Natural lança 3 coleções por ano, com base em pesquisas internacionais e no talento de sua equipe de criação. São roupas e acessórios que têm conquistado consumidores de todo o país por aliar beleza hoje e sustentabilidade amanhã. Eu acho que o segredo disso é que a Reserva Natural é uma empresa que toda empresa tem que gerar lucro, é para isso que ela funciona, mas a gente como sócio, né, acho que os 3 têm esse olhar, né, humano e de proximidade com os funcionários. Né? Nós não estamos aqui, os funcionários aqui, né? A gente... Está todo mundo junto. Sim, eu acho que é uma empresa também que preza pelo bem-estar do funcionário, né? Dá chance de crescimento. É reserva e funcionário crescendo junto. A reserva em si, ela tem uma missão que é de encantar todos os clientes, né? E com isso, o futuro dela só tem a ser de excelência, né? E eu quero, assim, pretendo ficar bastante tempo na reserva porque eu amo o que eu faço aqui, eu gosto muito. Ah, é ótimo, é muito gostoso, que é o que faz valer a pena quando você vê uma peça que a gente criou, que fez aqui com todo mundo, assim, que é um processo que eu falo que é uma família mesmo. Começa ali na criação e vai na modelagem, pilotagem, é todo mundo que se envolve muito, que faz tudo com muito carinho. E aí quando você vê que está expandindo tanto e todo mundo elogiando, a gente fica todo mundo empolgado, assim, né? Porque é o trabalho da gente sendo reconhecido, né? Olha, meu sentimento é assim, eu acho mais de orgulho de fazer parte dessa família. Eu sou apaixonado pela marca, sou até suspeito para falar, né, depois de 21 anos trabalhando também. Mas eu gosto demais e eu acho que não consigo nem explicar. Uma vida inteira, né? Aqui eu formei família, né? Mais 2 filhos, comprei minha casa. A reserva tem esse dom da gente vestir ela no corpo e na alma. Eu acho que é um sentimento, lógico, de felicidade muito grande, até porque a gente gera um monte de emprego, então isso é super bacana. E saber que todo esforço valeu muito a pena, sabe? Que eu acho que a gente está onde está por mérito nosso, dos sócios mesmo, de ter tido o pé no chão. Né, para fazer direito e ter uma equipe que abraçou isso com a gente, está com a gente aí até hoje, dedicado. Nossos funcionários são muito dedicados. Eu tenho que agradecer muito mesmo, né, agradeço todo mundo e desejo que a gente continue muito tempo junto ainda, fortalecidos, frutificando, né, que é o tal de a gente está colhendo o que a gente plantou. Né, e não foi só nós, como sócios, que plantamos, não, acho que todo mundo plantou aqui. E assim, com muito amor e trabalho, essa história de 25 anos de pioneirismo vem sendo escrita. Hoje, enquanto todos os olhos estão voltados para a moda sustentável, a Reserva Natural segue fazendo história firme em seu posicionamento e filosofia. O futuro é lindo, é cru, natural e sem fim.